achei o evento espetacular. Eu acho que apareceu muita gente, né? A gente colocou 150 livros à venda, conseguimos vender todos os livros. Acho que faltou livro para o evento. Acho que foi um sucesso. Todo mundo gostou. Eu também gostei, né? Foi muito bom para quem é autor, é muito bom, né? Ser bem recebido. Acho que a acolhida aqui em Ponte Nova é sempre muito legal. Eu fiquei muito feliz. Estou muito feliz com o trabalho e com o resultado que ele deu para nós. O lançamento do livro Ponte Nova, Memória e Patrimônio, um retrato histórico, foi um evento com muita participação. As pessoas nos brindaram com o esgotamento do estoque de livros nessa noite. Então, é muito significativo, um marco histórico, tanto no conteúdo da obra quanto na aceitação da obra. Creio que é uma obra, um livro para muito tempo, ou se não, para sempre.